Thank you.
fazer alguma coisa, desculpa, tá? Não, fique em paz. Frente, vagabundo. É, eu vi. Eu ia derrubar o seu, eu derrubei o outro. Porque eu não consegui frear. Você passou, eu freiei. Aí eu falei, ah, não vou deixar o outro passar. Eu dei no meio da roda do outro e caí. Larguei de quarto, não foi? Ele foi de segundo, eu vi. Mas eu não fiquei pra trás, não. Eu quero o vídeo, tá? Manda pra mim. Vou mandar. Nossa, eu mando tempo e tinto, velho.